Agora vamos para a redação. Ronda na tela. A Polícia Penal de Sergipe realizou uma revista geral na parte estrutural e interna das celas do pavilhão B do Complexo Penitenciário Antônio Jacinto Filho. O objetivo foi desarticular uma possível rebelião no pavilhão. A ação foi realizada a partir de um trabalho estratégico do Núcleo de Inteligência Penal, que diagnosticou a possibilidade de rebelião. Durante a revista, foi constatado que caixões de duas celas estavam camuflados, restando apenas serem encerrados os ferrolhos para fazer servidores de reféns. Após a revista, as medidas administrativas foram tomadas e o plano de rebelião desarticulado. Música.